Fala, galera! Estamos no nosso 18º dia de maratona, hein? Caramba, que maratona é essa, hein? Que isso? Maratona de estatística, pesquisa operacional e ciência de dados aqui na nossa comunidade de estatística do professor Tiago Marques, né? E estamos aqui hoje recebendo aqui palestrantes sensacionais, né? Assim como foi durante esses dias todos, né? Então, sensacional, tá? Então, vamos aqui. Hoje, passarinho me contou que a gente vai ter sorteio de vaga em MBA em Data Science, tá? Vai ter desconto muito legal também, vai ter sorteio de curso de Data Vision, um super profissional que também é professor colaborador aqui de StatDados, hein? Então, vocês já devem saber aí quem que eu tô falando, né? Mas vamos passar aqui então para ver o que rolou aqui na nossa maratona, falar um pouco dos nossos parceiros. Então, bora lá. Então, galera, falar um pouquinho aqui do StatDados, né? Para quem não conhece aí ainda, tá chegando, caiu de paraquedas aqui. O StatDados hoje, eu estimo aí ser o maior canal de estatística aí da América Latina, tá? Ele tem mais de 500 vídeos, tá? Salvo engano, já tem mais de 600, eu acho, tá? Tem mais de 100 professores colaboradores, tá? A gente tem aí mais de 22 mil inscritos, né? Salvo engano, tem quase 23 mil, né? E a gente tem aí alguns apoiadores que ajudam, né, a gente a bancar a parte dos anúncios pagos, o site, né, que é muito caro para você hospedar o site, enfim, tem uma série de gastos, né, a gente acaba recebendo muito mais do que gasta, mas como é em prol da educação, né, a gente faz isso com orgulho e com prazer, tá? E a gente tem também vários voluntários, né, que nos ajudam aí a subir vídeo e tudo mais, né, a Sá criou essa logo aqui do StatDados, criou esse banner que vocês viram aqui, né? E não só isso, como também a logo do Minerando Dados, da comunidade de estatística, da Casa da Pesquisa Operacional. Então, uma super designer que a gente tem aí como voluntário aqui no nosso projeto também. O mestre Norberto também, que redefiniu a marca, né? Que antes era estatifístico, né? Virou StatDados e tudo mais. E entre outros vários voluntários que passaram aqui no StatDados também e ajudaram a gente, né? E cada um tem sua vida, obviamente, né? E seguiu o seu caminho, né? Hoje antes a gente tinha um grupo muito forte, né? De voluntários e tudo mais. Mas como acaba cada um tendo sua vida e tudo mais, é um pouco complicado, né? Mas sempre estão ajudando, compartilhando conteúdo também. Então sou grato a todos que passaram como voluntários aqui também no StatDados, tá? E hoje a gente tem, ó, Machine Learning, Web Scraping, Blockchain, estatística, Big Data, chatbot, Scala, Hadoop, Python, IoT, R, Deep Learning, análise de sentimento, chatbot, tudo que você imaginar, né, no universo de ciência de dados, estatística, ciências atuariais e pesquisa operacional. Muito provavelmente você vai ter um vídeo aqui, tá? Desafio vocês a tirarem um ano sabático para ver os vídeos aqui, vocês não vão se arrepender, tá? A galera realmente é muito boa porque nossos talentos são do Brasil, né? E a gente é muito bom em tecnologia, só que não sabe mostrar isso, né? Acho que um papel fundamental aí do StatDados é isso, tá? Então, nossos parceiros, né? Casa da Pesquisa Operacional, né? Um projeto que eu coordeno aí com o professor Marcos Santos, que a gente tem um ecossistema completo para oferecer pesquisa operacional para vocês, né? E a gente sorteou aí uma bolsa de 100% também na casa, né? A Zeni Rocks, né, nossa Jedi, Adriana Silva, que essa semana vai estar aqui com a gente. A gente teve o mestre Theo também, Theo Calvo, né, que é docente da Zeni Rocks, né, também aqui com a gente. E vão sortear aí duas bolsas de modelos não supervisionados, está aqui durante a maratona, tá? O pessoal lá do Minerando Dados, né? Acabou que a gente não convergiu o horário, eles não vão vir aqui com a gente. Mas vão sortear aí uma bolsa para o Data Science do Zero, né, que é um ecossistema completo aí para você aprender ciência de dados. Inclusive, eles estão aí com as inscrições abertas, tá? A Montivero é uma super parceira também, né? A gente recebeu aí o professor Luiz Paulo Fávero,
que é coordenador do MBA em Datação e Analytics da USP, professor Rafael Freitas, que é professor desse MBA também, tá? E professor também da Montivero, tá? E vamos recebê-lo amanhã, né? Fala para falar aí sobre introdução ao R para ciência de dados, né? Vai ser bem legal, tá? A Raiz trouxe vagas aqui, a gente vai mandando aqui ao longo das lives, a gente vai mandando vagas aqui da Raiz, tá? Também falou aqui da empresa, foi muito legal. Penta Arruda, né? Comunidade aí vai sortear uma bolsa de 100% para o curso do Rafael Arruda, tá? Aí o Pedro Menezes, né, que é ex-coordenador técnico do Flamengo, aluno lá da comunidade, também vai trazer o tema de Sport Analytics, vai ser bem legal. A Doc vai trazer aí seu líder técnico, né, mestre Daniel Freitas, para falar de uma introdução ao Docker, né? O Grupo GEM vai permitir a gente sortear três livros, entre eles aí o Manual de Análise de Dados, do professor Fávero, né, essa bíblia de análise de dados. Tem também dois grandes livros do professor Montgomery, né, Douglas Montgomery, Introdução a Controle Estatístico de Qualidade e Probabilidade para Engenheiros, né, na sua nova versão, né. A Orecando, né, trouxe aí dois palestrantes sensacionais também, mestre Norberto e mestra Denise, né, para falar sobre desaprendendo ciência de dados e biomimética, tá? Foi bem legal. A professora Fernanda Maciel trouxe o tema de Business Analytics, né? Ela que é professora da California University, tá? Curso R trouxe aí o mestre Atos Damiani para colocar um blog aqui ao vivo com a gente no R, para você colocar, fazer ali teu portfólio, né? A mestra Paula Santos, CEO da BV, trouxe aí análise de imagem, né? Foi bem legal também. FourSoft Academy também leva as habilidades das crianças, que nem a Orecando, né? Na área de, sobretudo na área de dados, né? Cognitivo aí, a gente sempre manda também vagas aqui durante as nossas lives, né? E também trouxe o expert dela, o mestre Tufei, para falar de DataViz, né? E a Stone também mandamos vagas, e ela falou sobre o Data Challenge também, que vai premiar vários estudantes, várias pessoas que participarem do desafio, né, na área de dados e chegarem lá como finalistas e tudo mais, tá? E também tivemos também o mestre André Pérez aí para falar sobre os times de dados de crédito da Stone, tá? E a minha comunidade de estatística, né, estamos com as inscrições abertas até o final da maratona, né, e vamos sortear também uma bolsa aí de 100% para vocês, tá? Então, bora lá. Então, o que que rolou ontem, né? Rolou ontem dashboard, né? Criação de dashboards aí com a mestra Ana Carolina, né? Fundadora do R-Lay de BH, né? Didática incrível, né? O pessoal gostou demais. Te viu a flexibilidade do R para construir dashboard, né? E disponibilizar online. Então, sensacional, né? A gente recebeu o grande professor Marco Severo, né? Que é professor de Data Science. Ele é professor de Marketing Analytics, né? Na Índia e na UFG também, tá? Eu trouxe aí tema de Data Science em Marketing, foi bem legal. E a mestra Paula trouxe aí o tema de séries temporais, né? Foi sensacional. E ela volta na sexta-feira também para continuar essa live com a gente, sensacional, sobre séries temporais, tá? Foi muito legal. E hoje, né? Vamos receber dois grandes profissionais, tá? Quem são eles, né? Um vocês conhecem já daqui do. Que são, é um professor colaborador aqui do StatDados também, tá? Professor Stefano Canevali, né? Ele é Data Storyteller, né? Ele é especialista, autor de livro na área, né, de storytelling, tá? Ele vai falar sobre Power BI como ferramenta de apresentação na história de dados, tá? Sensacional, vai ser bem legal. E logo depois também, dia 9 horas, vamos receber o professor Eder Cacetari, né, que é CEO e owner na Lean Six Sigma, né, professor também da Poly USP, né, vai falar sobre introdução ao Lean Six Sigma, né, e vai rolar certificado de White Black Belt também, tá? Então quem participar vai ganhar o certificado de White Black Belt para botar lá no seu portfólio no LinkedIn, tá? E às 18 horas vamos receber aqui também a coordenadora da MBA da Trevisan e do MBA Executivo em Data Science e Analytics, tá? Vai ser bem legal, tá? Eu também faço parte desse MBA, dou aula de Marketing Analytics lá, tá? E a gente vai ter sorteio aí de vaga para MBA e descontos também, tá? Então fiquem espertos aí.
Então, bora lá. Então, nosso primeiro palestrante da noite, né? Com muita honra aqui, é um cara que colabora muito com a comunidade, né? Ele que é autor de livros e também traz muito conteúdo de qualidade sempre aqui para o StatDados. Tem uma playlist só dele aqui de DataVizes, Data Storytelling, né? Então, vem para cá, grande mestre Stefano Canevale. Seja muito bem-vindo. Legal, Opa! Thiago. Como é que Boa você tarde a está? todos. Tudo bem? Tudo bem com vocês Beleza. aí? Tudo bem, Thiago? Muito bom Tudo aí, certo. né? Tô ouvindo você aí nesse balanço, né? Breve aí é muita gente, muito conteúdo, né? Eu acho que o canal aí realmente ele tem contribuído muito aí com a formação. Eu converso às vezes em alguns cursos que eu ministro aí para algumas multinacionais. Eu acabo indicando, pessoal, olha, acompanha o canal lá do StatDados. Pega alguns pontos, é um dos temas aí que eu estou entrando num grupo global aí sobre alfabetização de dados, né? É algo Ah, realmente que as legal. empresas estão sentindo muito, né? Os profissionais precisam ser alfabetizados em dados, né? Então, a gente não consegue ter numa empresa todo mundo formado em estatística, em matemática, em engenharia, né? Em algumas áreas, mas a gente precisa que os profissionais tenham habilidades analíticas, né? E eu acho que o conteúdo aí do StatDados ele contribui muito com essa percepção, né? Tem muitos vídeos ali que, lógico, são bem profundos, então bem avançados, né? Mas também tem muito conteúdo que dá para compreender um pouco esse universo, né? Então isso é muito positivo aí no ambiente que a Boa. gente está de demanda aí nas empresas com essa questão de alfabetizar os funcionários, né? E Perfeito, é com isso aí, certeza. Thiago. Legal. Vamos falar sobre Acho que data é storytelling. uma amostra aí bastante significativa, né, dos nossos profissionais aqui. Então, eu fico lá 24 horas no LinkedIn buscando pérolas aí, que nem o mestre Stefano. Então, Legal. é bem legal. Show de bola. Vocês Fica só à vontade feras, aí, né, mestre. Você Thiago? Eu quer? às vezes eu fico olhando o currículo aqui e falo, nossa, eu preciso estudar mais. Eu vou, aí eu já põe na minha lista lá alguns cursos, algumas coisas. Falei, Nada, ele é humilde, ele é humilde. preciso alcançar o pessoal aí, né? Legal, Thiago. Muito Boa. bom. Obrigado pelo convite aí. Vamos lá. Boa. Compartilha aí, Deixa por eu gentileza, compartilhar aqui então. minha Boa. tela. Já veja se já abriu aí minha telinha aí do PowerPoint. Ainda não chegou para mim, não. Você tem que clicar lá de novo, Peraí, à deixa eu. esquerda lá. Opa! Faltou mais um botão aqui, É, né? faltou um cliquezinho aí. Boa, já estamos Agora vendo o foi. PowerPoint. Ah, legal. Então vamos lá então. Boa. Pessoal, a proposta, né, desse bate-papo que a gente vai fazer é mostrar um pouquinho como que a gente pode usar o Power BI para apresentar a história dos dados, tá? Quem já acompanhou alguns vídeos, alguns conteúdos, né, sabe que eu tenho atuado muito na frente aí do planejamento da história dos dados, né? Então, a ideia é realmente a gente vai abordar um pouquinho todo esse ponto. Reforçar o agradecimento aí ao StatDados, né? Eu acho que A todo gente esse que conteúdo agradece que sempre. é difundido, né? Eu contribuo, mas eu aprendo muito com o canal, né? Eu acho que tem, então isso que é muito legal, né? Não tem todo mundo que está postando, está conversando, essa sua garra, Thiago, em mobilizar, né? Não é algo tão fácil. Eu participei já de mobilizações aí de conteúdo, eu sei o quanto isso é um trabalho Legal. Dá um muito trabalho mais tenso. voluntário, né? Muito mais Dá um trabalho tenso. tenso aí, Sim. né? Até de falar, pô, será que o professor vai chegar no horário, né? Preciso mandar um lembrete para ele, para participar da live, né? Não é uma tarefa tão assim, água com açúcar, né? E a gente viu, eu vi muitos canais aí não aguentarem o tranco, né? Então é bacana isso aí, o tempo todo aí do StatDados no ar, né? Então, Legal. super agradecimento. Então, assim, pessoal, como que eu dividi aqui a nossa apresentação? Eu vou falar um pouquinho sobre mim, sobre o universo aí do Data Storytelling para pontuar vocês. A gente vai entrar na parte realmente do planejamento, e aí eu vou trazer um case, né, dessa galeria de arte, que eu não vou poder usar os dados e nem citar nomes devido a contratos de sigilo, mas eu fiz uma grande adaptação para a gente poder compartilhar um pouquinho desse conhecimento aí com vocês, tá? Depois eu vou mostrar como que a gente usa o Power BI para apresentar, nesse caso específico, uma história de dados, né, um conceito aí de uma história de dados, mas que também pode ser usado em outros momentos aí da ferramenta para apresentações no dia a dia, tá? Em reuniões, em eventos.
O Power BI aí é uma ferramenta que ele tem sido muito versátil, né, no nosso dia a dia de Office. Tá? E aí a gente abre um pouquinho de perguntas, mas eu combinei aqui com o Thiago também, a gente vai intercalando, tá? Então, entre um tópico e outro desses, se vocês quiserem trazendo perguntas, a gente vai já batendo um bate-papo aqui, respondendo, tá? Então, peguem pelos temas e vão trazendo as perguntas, né? É, eu estou acompanhando aqui também pelo YouTube, Thiago, nós estamos aí com 30 participantes, mais ou menos, né? Então, pessoal, fiquem à vontade. Tem 33 assistindo aqui com a gente. Isso. Boa. Postar perguntas, dúvidas, tá? Algumas coisas, de repente, eu deixo um pouquinho mais para o final e outras a gente vai intercalando aí e respondendo, tá? Um panorama rápido aí, né, sobre essa questão do Data Storyteller. Eu sou o Stefano, né, então depois tem meu LinkedIn, né, atualmente, né, eu tenho aí algumas frentes de trabalho, né, uma das frentes de trabalho é na aceleradora, eu sou sócio aí de uma aceleradora de startups, que existe desde 2012, né, então uma das primeiras no Brasil. Lá a gente trabalha muito com a questão de planejamento estratégico Lean, principalmente com startups do setor industrial e do setor de agronegócio. Sou sócio fundador aí da Simples Data, né, junto com o Rafael, que é meu sócio nessa startup específica. Nós abrimos ela, nós fundamos ela há 3 anos, né, ela vai fazer 3 anos agora, no final de março ela completa 3 anos, e o nosso grande objetivo na época era estudar sobre análise e visualização de dados, né, então o primeiro ano da startup, ela foi um ano só de investimento em capacitação, treinamento, conhecimento, até realmente a gente escolher um caminho aí, que foi escolher ser partner da Microsoft no Power BI e na parte de Azure Analytics, tá? Então, essa é uma recomendação que eu faço para quem também está querendo, né, migrar para uma nova área, seguir um novo caminho, né? Cria uma meta de estudo, né? E nessa meta de estudo, pensa isso como um negócio, né? Pensa isso, de repente pode ser um blog, pode ser um canal no YouTube, pode ser uma empresa, né, por que não? Né, hoje tem até a questão do MEI, às vezes começa com um MEI aí, abrindo uma empresa, então, eu acho que esse é um bom caminho, né? Essa já é a minha sétima, tá, Thiago? Esse é o meu sétimo CNPJ no meu nome aí. Então, alguns eu fechei, alguns faliram, alguns foram bem, eu vendi, né? Tem uma história interessante aí da época ainda dos provedores de hospedagem, né, de acesso à internet, né, na década de 90, né? Eu tinha mais 2 loucos lá, que nós topamos abrir um provedor de acesso ainda na época do discado. Essa a gente vendeu logo na sequência. Olha aí, o Nizuzi falou, depois que descobri o canal, agora sou fã de carteirinha. Ó, legal. Legal, bacana. Boa, boa. Pessoal, e aí uma nova área de pesquisa, né, que eu comecei logo, né, depois desse primeiro ano na Simples Data, que foi essa área de Data Storyteller. Né, de contar a história dos dados, né? Então, essa é uma área assim, que usa, né, elementos não tão novos, mas que está se formando aí como uma nova área de estudo, né? Então, eu comecei a me especializar muito nesse ponto, principalmente na questão do planejamento, tá? Então, recentemente, o Thiago até participou lá do lançamento, mais uma vez, obrigado aí pela participação, viu, Thiago? Eu que agradeço, bem legal. Além de a gente apoiar o canal, ele sempre dá com a agenda cheia, a gente olha a agenda do Thiago, tá lá um monte de item, aí ele encaixa um pedacinho e fala, olha, eu vou dar uma passada lá e ele passa, né? Só para falar um oi, mandar um abraço. Então, isso é importante, né? Te apoiar aqui, que apoia a gente, né? É legal. Não, é muito legal isso, viu, Thiago? Isso não é todo mundo que faz, que nem você consegue, viu? E aí o mérito todo que você recebe aí no dia a dia, viu? Por mérito, viu? Não é por sorte, não. Tem muito trabalho aí. Legal. Tá, pessoal? Então, valeu. Tem um livro também que foca nessa questão do planejamento e a história de dados, né? Contar a história dos dados. Então, um livro que eu lancei agora em março, fica a dica, né? Tá disponível lá no site da editora, na Amazon. Manda o link aqui pra gente, pô, depois. Eu vou, pode ser agora. Mandar, né? O datastorytelling.com.br tem um linkzinho lá, mas eu ponho aqui já o site Bota da editora. Bota aqui, por gentileza. Eu só preciso ver como eu faço com esse monte de alt tabs, né, Thiago? Tem um private chat aqui. Ah, legal. É só botar aí à direita, por favor. Deixa eu pegar aqui, então, pessoal. Porque se você mandar direto no YouTube, não vai funcionar, entendeu? Entendi. Ele trava. Vou pegar aqui no meu blog, que acho que é mais fácil. Aqui a gente pega o... Que aí tem todos os links lá do livro. Só um segundinho, pessoal.
gente já volta lá no... Acho que esse link funciona, já que aí tem todos os... Bota aí, por favor. Os links para acessar o site aqui. Boa. Valeu. Voltou? Voltou minha telinha aí do... A Cássia falou aqui, ó. Thiago é demais, ainda responde a mensagem dos alunos, que são muitos. Eu acho que tem que ser, né? Tem que responder, porque senão não é, perde o objetivo, né? No dia que eu parar de responder os alunos, eu paro de fazer o que eu faço, porque não faz sentido, né? É o professor, tem que responder, né? Mas, assim, na medida do possível também, né? A gente tenta... como falou, né? Pô, tem aluno pra caramba, né? Então a gente tenta o máximo ali responder, né? No tempo hábil, né? Às vezes pode demorar um pouquinho, mas a gente responde sempre. Não, mas é isso mesmo, né, Thiago? E nesse ambiente híbrido, né, que a gente tá, né, a questão do aluno é muito importante, porque ele sente falta, né? A gente não tá naquele contato da sala de aula, então o e-mail, né, às vezes a interação ao vivo é muito importante. E a gente, é isso que você falou mesmo, se a gente não tiver tempo para fazer isso, melhor não fazer, né? Se não tem objetivo educacional, né, não faz sentido. Certinho, Thiago, perfeito. O Data Storytelling, pessoal, ele é um conjunto de técnicas, tá? Que eles vão orientar uma apresentação de informação, de informações, insights de dados para um determinado público-alvo, tá? É a forma de contar a história dos dados. Então, ele envolve planejar, envolve produzir e envolve contar, né, que é mostrar essa história. Quando a gente fala em contar história de dados, nós não estamos inventando a história, tá? O que a gente está fazendo, a gente está compreendendo aquele conjunto, trazendo a informação dele e criando uma sequência mais lógica, mais compreensível para o público-alvo. E é importante que essa história de dados, ela tenha um propósito. Porque ela precisa o quê? Potencializar as ações em prol dos objetivos desse público-alvo. Tá? Então, é muito importante quando a gente, às vezes, monta um dashboard, nós construímos aí uma sequência de uma apresentação com dados numa reunião de trabalho, a gente traga realmente essa questão, né, evidência, né, do dado, como uma indicação de ações, né, para atingir esses objetivos. Então, a gente precisa ter esse fim, né? Então, às vezes eu falo que é muito mais objetivo do que um lado mais artístico, tá? Às vezes a gente é até meio seco na apresentação, não tem a emoção um pouco contida, e aí, às vezes, o pessoal fala, ah, mas não tem coisas pulando, não tem... Não, isso pode ser um pouco de storytelling, né? Mas quando a gente fala em dados, o grande ator são os dados e o que ele nos traz, tá? Então, a gente não pode... esquecer disso. E eu vou trazer para vocês aqui, tá, pessoal? Eu não vou, lógico, aprofundar todo o conceito, toda a aplicação do Data Storytelling, mas fiquem à vontade aí no chat perguntar, tá, Thiago? Se tiver alguma intervenção aí, me avisa. De olho aqui, eu repasso para você, beleza. A gente já vai fazendo uma pausa, tá? Então, aqui para o propósito, né, de a gente fazer essa integração com o Power BI como uma ferramenta de apresentação, né, das histórias de dados, eu vou trazer para vocês aqui um case de uma galeria, né, de arte. Então, não vou citar os nomes. Os dados também, eles não representam uma realidade, tá? Então, eles são dados para um estudo, tá? Realmente para o nosso ambiente de estudo. Então, é sempre esse alerta, né? Não utilizem eles para uma tomada de decisão, tá? Lembre-se disso, tá? E lembre-se disso também para outros dados que vocês estão, às vezes, exercícios que vocês estão vendo na web, né? Às vezes, realmente, são... No momento do exercício, a gente manipula um pouquinho os dados, a gente supre algumas informações para atender uma questão didática do exercício, um aprendizado, né? Então, ele não deve ser replicado, né? Ele pode ser replicado, não, lógico, né, Thiago? Mas aí você tem que buscar os dados que são coerentes para aquele seu trabalho, perfeito? Então, pessoal, o passo do planejamento, né, que é a base também do livro, né, é o Data Storytelling Canvas, né, que é uma ferramenta ágil, né, que eu desenvolvi a partir realmente de uma necessidade, uma demanda do meu dia a dia de trabalho lá na Simples Data, com muita experiência do que eu desenvolvi com startups dentro da SimDreams, então nasceu o Data Storytelling Canvas.
Então, o objetivo é o quê? Com essa ferramenta ágil, nós começamos a desenhar o planejamento dessa apresentação de dados ou mesmo para compreender essa história de dados. Tá? Então, nós vamos trabalhar o Data Storytelling Canvas, nós linkamos ele à jornada do herói, né, numa adaptação para o Data Storytelling, para poder criar uma sequência mais lógica e que chame a atenção do público-alvo, e usamos o storyboard como um rascunho para criar a minha apresentação e definir a história dos dados. Tá? Então, essa é a sequência de trabalho do planejamento. Então, o primeiro ponto aqui do planejamento, pessoal, e o Data Storytelling Canvas, ele é uma ferramenta que você pode usar individualmente ou pode usar ela em equipe. Né? Nos cursos que eu cheguei a fazer ainda em 2019, presencial, nós levamos isso para a parede, né, imprimimos bem grande, colamos post-its, então as equipes discutem, começam a analisar o que é importante, o que não é importante, e durante o processo do desenvolvimento, né, como a gente está falando aí de dados, de visualização de dados, muitas coisas vão entrando, às vezes, no Canvas e vão saindo também. Né? Porque às vezes eu falo o seguinte, poxa, eu preciso aqui, seria interessante achar palavras-chave no Google sobre tal tema. Legal. Será que tem? Não sei ainda, mas eu acho que é importante, eu vou jogar aqui no meu dataset. Mestre, só uma dúvida. O Nisuzi falou que o livro está indisponível na Amazon. Na Amazon? Ele deu como indisponível lá? Poxa vida. Mas e na loja da editora? Dá uma olhadinha. A Amazon está com uma questão aí por conta das entregas. Tá assim, ó. Ela tá uma gangorrinha lá, tá? Por exemplo, até semana passada ele estava disponível em 3 dias. Então, eu não sei se o estoque deles baixa ou eles entram em disponível. Ah. Eu vou pedir para o pessoal dar uma olhadinha no próprio endereço lá, pessoal, tem o site da editora, tá? Que é a editora. Beleza. CRV. Dá uma olhadinha no site da editora. Eles Boa. Também estão fazendo a venda, inclusive, da versão digital lá também, que ainda não está liberado na Amazon. Tá? Mas aí, até o final da aula, a gente dá uma olhada aí também, tá, Thiago? De repente, até o final da aula, eu já peguei isso, eu estava tentando comprar um livro na Amazon outro dia, acessei de manhã, ele estava indisponível. Chegou no final da tarde, ele liberou. Então, não sei o que está acontecendo lá. E foge um pouco do meu alcance também, porque é a editora que controla, né? Então, aí eu sempre mando e-mail para eles lá para perguntar. Beleza? Voltando aqui. Pessoal, então, no planejamento aqui da história de dados, um ponto que é o mais importante é o seguinte, quando eu vou começar o trabalho, eu vou conversar com o meu público-alvo, que nesse caso aqui era uma galeria de arte, de médio porte, tá? Quem precisava ver, né? Quem estava levantando os objetivos, né? Os diretores, né? E o Marchand lá, o responsável lá pelas avaliações das obras de arte. E esse público-alvo, depois nas conversas, eu descobri que ele atua internacionalmente já, tá? Então, até por isso que entrou um post-it aí num segundo momento. E o objetivo deles, um dos objetivos era orientar estratégias para vendas online. Tá? Então, eles estavam querendo melhorar essas estratégias das vendas online. E o outro objetivo era quase incentivar novos colecionadores de arte. Tá? Então, eles estavam com esses dois objetivos. Para o case aqui, pessoal, eu vou focar mais nesse segundo objetivo, tá? Que é o incentivo a novos colecionadores de arte. Porque na hora que a gente começou a desdobrar a apresentação, os dados, foi necessário dividir isso até em dois momentos, tá? Porque as coisas não tinham uma correlação, né? Elas eram duas estratégias de ações muito diferentes. Os dados buscados, tudo, né? Algum momento, as coisas até intercalavam, mas isso foi depois, num segundo momento aí do trabalho. Aqui a gente traz, então, alguns dados de como que vai ser essa apresentação, né? Então, vai ser uma reunião online, né? Então, a gente está no ambiente online. Nós definimos aí um momento de 10 minutos, depois aí, lógico, teve perguntas, mas ela tinha que ser precisa. Isso é muito importante, pessoal, quando vocês estão fazendo apresentações em reuniões de trabalho, ou mesmo até pensando num contexto de dashboard. Quanto tempo a pessoa vai analisar meu dashboard? 5 minutos? 10 minutos? Meia hora? Isso tudo impacta quando a gente começa a construir esses dados e começa também a colocar essa informação dentro das visualizações, tá? E uma das prerrogativas é que eles já usavam o Power BI lá para algumas
algumas questões internas, né, de análise. Então, eu fiz a proposta realmente da gente já montar essa apresentação dentro do Power BI para depois isso virar uma ferramenta deles interna consequente. Tá? Nesse universo, a gente começa depois a identificar quais são os datasets necessários para atingir esses objetivos. Tá? Então, aqui tem um punhadinho deles. As fontes, então também a gente vai identificando fontes aqui, esse PIX aqui, né, que é PIX, PIX, alguma coisa assim, tá, Thiago? Esse inglês, eles eu não consegui até hoje saber o que significava isso na empresa. É uma empresa americana, europeia, né, que ela trabalha com levantamento de dados para o setor de artes, tá? Então, ela monitora leilões, ela monitora a compra e venda, desde ações do mercado de artes até questões relacionadas mesmo a obras, tá? Então, é muito interessante, né? Puxei algumas informações dos leilões. Então, assim, pessoal, essas informações para esse case aqui, elas estão adaptadas, tá? Porque são informações pagas. Então, também a gente tem fontes que a gente vai trabalhar, às vezes, para apresentar a história dos dados, que são pagas. E a gente tem que perguntar para o cliente, você está disposto a comprar essa acesso a essas fontes, a esses relatórios? Se o cliente falar sim, legal, então custa tanto e a gente vende junto. Ou ele compra separado lá, daí vai dos acordos. Se não, eu tenho que procurar outras fontes e talvez aí eu possa até apontar lá na conclusão final que, olha, se você tiver essas fontes, vai te ajudar a chegar num passo maior. E aí a gente vai fazendo paralelo com isso, quais são as análises que a gente já pode ir tirando em cima dessas fontes de dado. Isso aqui é junto e vai mudando ao longo do desenvolvimento do projeto, tá? Depois eu começo a ver a questão da previsão de venda futura, né, como um insight, que aí surgiu no momento aí uma possibilidade aí de sugerir isso como uma ação. A gente começou a ver dentro de uns dados aí da própria galeria que era possível criar uma análise preditiva, tá? Só que ele, no nosso contexto, ele foi lá para a conclusão como uma sugestão futura. E aí a gente começa a pensar a construção da história, né? Então, qual o tema dela? A gente dá um tema geral. O argumento, a gente começa a colocar post-its de coisas que a gente acha que precisa ter nessa apresentação, né? Então, é já começar a coordenar realmente como, quais são os conteúdos, né, que seria interessante aparecer, né? Vocês estão vendo aqui que tem algumas cores que estão um pouco diferentes, que foram coisas que foram entrando depois, né? E os personagens é aquilo que a gente vai usando dentro dos argumentos. Então, são os gráficos que a gente pode usar, imagens. Ah, poxa, seria muito bacana ter uma nuvem de palavras aqui. Isso tudo vai ficando uma forma dinâmica que a gente pode ir atualizando conforme vai correndo aí o desenvolvimento do projeto. Tá? Feito isso, a gente vai para a jornada do herói, né, aplicada aí ao Data Storytelling. Então, aqui a gente tem um contexto, pessoal, que é o primeiro contexto de como que eu quero fazer essa apresentação. Isso eu já tive alunos que adaptaram isso para artigos acadêmicos, já tive alunos que adaptaram isso para apresentar banca de mestrado, tá? Para criar dashboards. Então, é uma lógica de raciocínio, né, que funciona bem para várias aplicações. Então, aqui a gente começa com a introdução, a gente apresenta o conflito, que tem a ver muito com onde se quer chegar, né? A recusa do chamado, que é o que a gente, eu brinco muito, que é o muro depois do conflito. Então, você está saindo do conflito e fala, não, vamos conseguir resolver, aí alguém joga um muro na frente e fala, daqui você não passa. Mas aí você fala, não, eu vou passar, e aí eu preciso de uma ajuda necessária, algo que me faça passar esse muro, né? E aí, quais são os dados que podem me ajudar, né, a transpor esses desafios, esses conflitos? Vou superando isso com mais dados, apresento uma grande virada, que aí, normalmente, eu trago dados estratégicos ou outras informações que a gente pode aprofundar no segundo momento, e a conclusão já são algumas ações, né, do trabalho, que pode ser a conclusão do trabalho, ou pode ser também conclusões com ações que a gente vai apontando. Olha, se a gente conseguisse levantar mais depoimentos de colecionadores, isso poderia incentivar novos colecionadores a começar, né, a começar a comprar obras, começar as suas coleções. Como que a gente faz isso? Legal? E aí a gente faz um esboço aí no storyboard, que é uma linguagem muito usada aí no cinema de animação, no teatro, né, que é realmente a gente começar a fazer o primeiro rascunho, né, do que nós queremos no trabalho. Tudo isso, pessoal, poupa tempo, tá? Planejamento poupa tempo. E se a gente está fazendo isso em equipe, ajuda a sincronizar as ideias,
Para ninguém chegar no meio do trabalho e falar, poxa, se tivesse feito isso. Não, não tem isso. A gente pensou junto, a gente definiu junto. E isso, pessoal, na maior parte das vezes eu também mostro para o cliente. Então, antes de mostrar o trabalho, eu chego lá com o storyboard e falo, olha, como que a gente está pensando isso tudo? E aí eu vou passo a passo, contando já para ele, e eu vou confirmando, isso faz sentido? Não faz? O que você acha? Ah, legal, tá, perfeito. E aí a gente realmente começa a ter aí uma começa a ficar mais palpável a nossa apresentação. Muito interessante essa visão, né? Criou um brainstorm bem legal, né? Muito, muito, Thiago. E aí a gente consegue também, principalmente assim, eu sinto com equipes, né? A gente consegue validar alguns pontos, né? Por exemplo, quando eu estou coordenando, principalmente um trabalho do Data Storyteller, pessoal, é coordenar trabalhos. Então, às vezes, a gente está com uma equipe que ele não vai saber o todo, porque ele não teve contato com o cliente, mas ele sabe o objetivo, que é claro. Aí eu vou pegar o pessoal lá que está construindo as visualizações de dados e vou falar, olha, os datasets que a gente tem disponíveis são esses. E o objetivo que a gente precisa chegar nessas visualizações é essa. Dá uma analisada, vê se isso encaixa. Veja se você consegue chegar nesse caminho. Aí eu vou ter o feedback. Ele vai falar, olha, não é possível. Tá, aí eu pergunto, que dados você precisava para isso? Ah, tal dado. Legal. Volto no cliente. Cliente, a gente consegue ter acesso a esses dados? O cliente vai falar para mim, olha, espera um pouco, deixa eu ver. Não, não consegue. Eu volto para o pessoal na análise e falo, olha, não vai dar para ir por esse caminho. Vamos pensar outra coisa. Então, vira um mapa mental, né, muito bom também, para ajudar a gente a pensar e coordenar o trabalho. Que às vezes fica grande, às vezes é pequeno, né? Mas às vezes também fica muito grande e a gente perde o todo. Não sei se tem alguma pergunta de alguém aí, Thiago. Por enquanto, não. Fica à vontade aí, galera. Fiquem à vontade, tá, pessoal? Às vezes, se eu estiver falando também muito rápido aí, eu sei que depois vocês vão ver a gravação e tem o pause, né, Thiago? Nesse mundo online, isso é bom. É verdade. Então, vamos lá. Pessoal, o Nizui falou que está disponível na editora, sim. Legal. Ah, legal, bacana. Boa. Então lá tá ok lá. Na Amazon deve voltar nos próximos dias aí. Pessoal, a parte de entrega deles lá, ela tá. Eu percebi que eles estão meio, né? Pessoal, então assim. O André Martins falou top. Boa. Legal. Boa. Show. Valeu, André. O que é importante, pessoal, que eu queria frisar para vocês? Aquele processo todo de planejamento, ele pode ser aplicado desde o PowerPoint, Excel, qualquer ferramenta, o R, né, que nem você comentou aí da professora que mostrou, né, como utilizar o R para as visualizações de dados. Então, assim, ele é atípico à ferramenta, tá? Ele não é vinculado a nenhuma ferramenta. Então, vocês podem utilizar realmente, é um planejamento, é um processo. A galera está gostando aqui, ó, o Marcos Martins falou muito bom. Show de bola. Ótimo, valeu, Thiago. Boa. Para a nossa live aqui, então nós trouxemos, né, o Thiago fez essa provocação para aproveitar aí o Power BI, né, uma ferramenta da Microsoft. O Power BI é uma ferramenta de self-service BI, são aquelas ferramentas que facilitam o acesso ao BI, à base de dados, e de uma forma rápida e intuitiva você consegue construir as visualizações de dados. Tá? Mas bem rápida mesmo. Tá? É algo... bem intuitivo, eu cheguei a fazer alguns testes, inclusive, na área de inteligência artificial do Power BI, onde você consegue fazer algumas perguntas e ele já te traz visualizações de gráficos prontas para aquelas perguntas, né? Tem um módulo de narrativa que, inclusive, pega da visualização e transforma isso numa narrativa, né, em texto, corrido. Tudo isso ainda está em fases embrionárias, né? Mas eu acredito que nos próximos anos a gente vai ter isso muito avançado. Então, ele é essa ferramenta, tá? O Power BI tem algumas vantagens. Uma das vantagens é que ele permite você ter uma conta free, mesmo corporativa. Essa conta free tem algumas limitações, mas você pode comercialmente usar ela. Não tem restrição de uso, né? Então, isso é muito bom, né? A restrição é espaço e compartilhamento, que aí é algumas particularidades da ferramenta. Tá? Olha, o Nizuzi falou a melhor explicação que já tive, ó. Que tirou onda, hein? Legal. Boa, boa. A gente faz isso várias vezes, né, Thiago? O Joab começou a estudar storytelling agora. Essa live vem na hora certa, boa. Bacana. É uma área muito boa aí, viu? Continue. E fico à disposição sempre aí, tá? Quiser trocar ideias, LinkedIn, né? A gente sempre está respondendo logo o pessoal, tirando dúvidas. Então, sempre bom ter mais gente aí. Não, mestre Stefan. Super
tranquilo para falar com ele lá no LinkedIn, super acessível. Muito bom, legal. Pessoal, e aí o Power BI também permite, né, que a gente construa isso no ambiente desktop, que aí a gente aproveita melhor nossos desempenhos de máquina, né, para quem realmente consegue investir um pouquinho em equipamentos melhores, então isso agiliza bastante o trabalho. E depois a gente tem também um aplicativo em nuvem, que nesse aplicativo em nuvem é onde na conta Pro a gente consegue compartilhar conteúdos, né, com outras contas Pros, e também consegue ter um ambiente de apresentação melhor, tá? Depois eu vou mostrar aqui o passo a passo dele, né? Mas eu gostaria só de mostrar para vocês a sequência da apresentação. Tiago, como é que eu estou de tempo aí? A Tá. gente tem Tá. Agora até que eu sei que eu 18 posso. horas, né? Então, belezinha. 17h42, tá tranquilo ainda. Então, está tranquilo Beleza. aqui ainda. Perfeito. Pessoal, vou mostrar aqui para vocês. Eu não vou fazer ela no formato de apresentação, tá? Porque realmente a apresentação, vocês lembram lá que eu tinha 10 minutinhos, né? Então, eu vou suprir isso para a gente até não ficar muito tempo aí na apresentação, mas eu vou mostrar a sequência, como ficou, tá? Então, aqui tem a abertura, né? Aqui a gente tem o primeiro conjunto aqui num formato já de dashboard que vai trazer aí, que é a nossa introdução. Nessa introdução, mostrando aí como está o cenário da questão aí da venda de obras de arte nesse panorama, principalmente de 2020, o que que aconteceu, né? O que veio vindo aí dos últimos 10 anos e o que que ocorreu em 2020, né? Depois eu vou fazer uns adendos, né? Aqui tem um destaque realmente mostrando aí a questão aí de 2020, né? Como a gente teve aí um ano principalmente migrando do presencial para o online no, na questão das obras da venda de leilões. Esse dado é real, tá? Esse dado é um dado aberto, então ele é um dado nesse momento real. Então isso mostra o impacto. Ele praticamente dobra, né, em relação ao ano anterior, né, um crescimento de 100%. Aí a gente começa a apresentar um pouquinho esse panorama dos conflitos, né? Nós temos dois panoramas de conflitos muito críticos. Primeiro, pro novo colecionador, é que ele possui um monte de artistas, né? Então nós temos uma nuvem aqui de uma relação aqui de artistas, né? Por ordem de vendas, né? No ano de 2020. Né? Então, essas vendas aí mostram que ele tem muitas opções. Ao mesmo tempo, quando eu começo a analisar os indicadores são muito uniformes dentro do ambiente, né? Então, esses indicadores uniformes geram dúvidas, que a gente não tem uma métrica muito clara, né? Cada avaliador segue uma métrica, cada artista é apontado, destacado por uma métrica. Então, para quem vai investir, dificulta muito uma escolha. E aí a gente tem realmente uma sequência aí que a gente mostra esse detalhamento, né, no, uma provocação colorida mesmo, que os indicadores de métricas são muito instáveis entre avaliadores. Então nós temos aqui cinco indicadores, cada cor dessa é um avaliador, né? Então para perceber assim dentro da pesquisa, né, como cada grupo avalia muito diferente, e isso é um conflito, né? Na questão da grande barreira, né, que a gente teve aí foi o Covid, realmente em 20, ele impactou demais o mercado de investimento em artes. Então, demonstramos aí mais uma queda no processo. Vou passar meio em toque de caixa, Thiago, depois eu vou voltar no Power Beleza. BI cada telinha só para contar um pouquinho mais detalhado aí o perfil de cada tecla. Né? Aqui a gente então começa naquela questão da ajuda necessária, trazer dados da galeria que ela tem tem o CRM de compra e venda, de análise de revenda dessas obras. Então a gente começa a analisar aí os cinco artistas, né? E aí depois isso pode ser aprimorado até num preditivo para tentar olhar aí o que cada artista entre o plano de venda e revenda, né? Para estimar um tempo quando isso aconteceu. E aí é interessante também que a gente começou, quando, né, foi analisar os dados aí de vendas dessa revenda da obra, a gente percebe realmente um ganho muito grande por grande parte aí dos artistas, né? É lógico que aqui também no original tinha uma outra análise, né, que aí realmente foi suprida aqui, mas mostra um pouquinho essa relação, tá, pessoal, dos artistas. Então a gente mostra que tem uma ajuda, que tem como, mesmo num cenário aí de conflitos, de
de barreiras, né, de coisas que parecem, né, me afastar de investir em obras de artes, tem como, com a ajuda da galeria, eu melhorar esse processo. Para, né, criar um ambiente de superação, ao mesmo tempo que houve uma retração da Covid, os museus, né, no ano de 2020, para até pagar as contas, né, e melhorar a rentabilidade, colocaram muitas obras à venda. E isso, tanto em colecionadores mais conservadores ou mesmo museus, se conseguiu dar uma atenção maior. Então, a publicidade cresceu muito. E aqui a gente tem alguns recordes de venda aqui do ano passado, né? Aparece até aqui, nesse índice aqui dos 15, o quadro da Tarsila do Amaral, né, que foi a maior venda aí de uma obra aí no ano, né, no Brasil. Então, isso tudo traz realmente um ambiente de superação dentro do processo, né? E aí, com isso tudo, a gente vai para um contexto, né, entre uma grande virada e a conclusão, de apresentar algumas sugestões, né, como realmente melhorar os indicadores, criar uma análise preditiva aí para tentar prever, né, ganhos na revenda das obras e acrescentar um banco aí de depoimentos aí de colecionadores aí em relação à galeria, tá? Então, essa aqui foi a apresentação, tá, pessoal? Eu vou agora passar um passo a passo um pouquinho mais detalhadinho. Deixa eu voltar aqui. Faltou, né, Thiago, o meu PowerPoint? O Jefferson Kozak, ele perguntou, a informação de colocar em coloridos não gera uma confusão? Sim. Às vezes, esse é um propósito, tá, Jefferson? A gente tem uma questão, o que acontece? Quando a gente está fazendo a apresentação de história de dados, às vezes a gente precisa provocar, tá? E essa provocação, ela influencia. Então, eu vou chegar nessa tela de novo aqui, agora mostrando o Power BI, e aí eu dou uma comentada o porquê daquele colorido todo, tá? Tem um motivo. Então, esse é o Power BI Desktop, né? Para quem não conhece, quem tiver curiosidade, pessoal, baixem ele. Vocês no desktop, inclusive, podem usar ele sem precisar logar, tá? Vocês conseguem instalar e não precisa nem logar no ambiente. Então, vocês podem usar a ferramenta na sua máquina tranquilamente, tá? Você não usa alguns recursos, né? Limitado, mas, né? Então, assim, pessoal, o primeiro ponto, quando a gente vai montar uma apresentação do Power BI, eu preciso ajustar aquele meu storyboard a páginas. O Power BI pensa em páginas, tá? Então, a gente começa também a olhar isso um pouco. Aí, eu preciso ter todo o processo de criar as visualizações de dados dentro do Power BI. Depois, eu tenho uma ferramenta no Power BI, que são os indicadores, que me permitem criar uma sequência de apresentação, tá, Jefferson? Então, nesses indicadores, inclusive, eu posso até começar a criar textos para dar algumas ênfases quando eu não tenho a figura do apresentador, tá? E aí eu tenho a função de publicar e aí eu apresento. Então, eu tenho lá meu storyboard, ó. Eu apontei aqui, ó, capa, página 1, página 2, página 3, o que vai ter na página 3. Aí eu vou até concatenando aí slides no meu storyboard para que isso aconteça. Tá, pessoal? Porque aí eu vou começar a pensar o que eu vou colocar dentro isso para o Power BI. Né? Quando for o PowerPoint, às vezes isso é uma sequência, cada número desse um slide. Tá? Aí eu crio as páginas. Então, lá embaixo, nós estamos criando lá 6 páginas. Perfeito. Né? Criei uma página capa. Nessa página capa, eu posso trazer isso como minha imagem externa. Então, eu posso ter minha... Né, que nem o Thiago comentou da nossa colega lá, designer, né, posso fazer realmente um designer bonito lá, trazer isso como uma imagem para dentro do Power BI. Né, posso criar um padrão visual nas páginas para ter aí realmente uma identidade, né, logomarca, site. Né, então, você começa a dar realmente uma cara de padronização. No primeiro lá, que é o contexto, pessoal, então eu trago lá, ó, página 1. Página 1, nós vamos colocar lá a nossa introdução, né? Então, que era o quê? O cenário atual aí do mercado de artes. Para esse cenário, né, então nós usamos aí um funilzinho lá para dar um destaque, né, nas vendas de 2020. Então, o grande objetivo desse gráfico, tá, Jefferson, até... tem um pouco isso, tem alguns gráficos vão ter o objetivo realmente de uma compreensão do todo. Outros, elas vão ter o que eu chamo de foco visual. Eu estou empurrando o cara para ver o que eu quero que ele veja naquele momento, que aquilo é o mais importante.
E em data storytelling, pessoal, às vezes a gente precisa apontar a ação, porque é ela que vai ajudar a tomar a decisão. Então, eu já vou dando os destaques, né? Esse gráfico de faixas aplicado aqui, ele vai me ajudar a pensar um pouquinho de uma outra forma, né? De ver de uma outra forma as variações entre um ano e outro. Então, pegando desde 2011 até 2020, tá? Então, com isso, eu consigo dar esses destaques. E depois eu posso, lógico, trabalhar os destaques, que nem vocês viram lá, com os indicadores que eu vou mostrar para vocês. Perfeito? No segundo, que é o conflito, né? Então, eu trago lá uma chuva, né? Uma nuvem, porque aí eu tinha o nome dos artistas e o volume que cada um trabalhou no ano, né? Então, isso dá para mim montar uma nuvem de palavras, e aí tem que ser colorido mesmo. E lembra que o maior conflito aqui é o quê? Tem muito artista, e os critérios de avaliação são confusos. Então, Jefferson, esse slide tem que ser confuso. Tá? No Data Storytelling, esse é o momento realmente da gente provocar que tudo está confuso. A única coisa que está clara aqui, está mais direta, é quando eu aponto aqui os indicadores. Eu falo, olha, mas eu tenho indicadores. Né? Que isso eu vou amarrar lá com as ações lá no final. Tá? Não sei se eu respondi o Jefferson. Eu entendo a preocupação dele, a sua preocupação está certíssima, tá, Jefferson? Depende do propósito. Se ele é um dashboard, tome cuidado com as cores, né? Se ele é um de controle, principalmente. Mas aqui, no caso, eu queria chacoalhar o pessoal nesse momento. Oh, o André falou aqui, excelente, gostei do contraste das cores. Tá? Então, olha lá, nós usamos ali um Word Cloud, né? O Power BI tem essa vantagem, ele tem o app source dele, ele tem visuais que outros desenvolvedores criam, tá? Qualquer um pode criar um app source, publicar. Então, essa base vai aumentando, né? Esse Word Cloud é recente aí no Power BI, então dá para usar ele bastante. E aqui embaixo, uma segmentação de dados, né? Uma visualização de segmentação para eu poder ter esse controle. E se alguém quiser me falar, tá, mas dentro de originalidade lá, quem são os artistas? E como é que está a questão do cenário? Né? Na sequência, a questão do COVID, da recusa do chamado, tem uma provocação aí, né? Então, na verdade, o meu destaque, né, que eu queria trazer, além realmente de lembrar o cenário, para ninguém esquecer, a questão realmente de ter um cenário meio pessimista, né, nos anos anteriores, já, né, trazendo, mesmo se eu tivesse um cenário pessimista nos anos anteriores, ele ainda seria maior do que realmente foi em 2020, né? E isso é uma função que tem no Power BI, que são análises, né? Eu consigo dar ênfase de análises dentro das visualizações de dados. Então, eu não estou entrando nos méritos, tá, Thiago, do cálculo, tá? Para o trabalho lá em si, a gente estava com isso bem preciso. Para a apresentação, sim, como os dados foram um pouco alterados, né? Para preservar o sigilo de informação, então, eu nem me preocupei muito, mas é importante falar isso, pessoal, a gente tem um destaque aqui. Né? Então, eu consigo destacar esse ponto e falar, ó, se eu tivesse feito um cenário pessimista, pessoal, nós estaríamos aqui, ó. Mas desceu, tá? Realmente foi muito mais abaixo do que a gente pensou, né? Se fosse pensado lá atrás. Né? Então, realmente, para enfatizar isso. Na ajuda necessária, eu trago os dados da galeria, né? Do CRM deles. Né? O Power BI tem também o Timeline Storyteller, né, que é uma visualização que está no app source lá, que dá para fazer essas brincadeiras aí, ele é animado também, dá para fazer muita coisa com ele, né, principalmente quando você precisa comparar duas datas e tópicos diferentes aí de situações. Tá? Na grande virada, né, a gente trabalha um pouco aí essa questão de cores, por quê? Porque os elementos são diferentes, né, então a gente tem aí a relação das buscas de pintura, mas o gráfico de vendas de obras, né, ele não tem uma relação direta, então eu mostro um contraste, mesmo colorido de cores entre eles, né, para poder destacar os dois, tá, pessoal? Estou passando um pouquinho rápido, Thiago, que a gente está no limite aqui. Não, sem problema, fica à vontade. Tá? Fica à vontade. E aí eu vou responder as perguntas do pessoal, e depois vocês podem revendo aí, que eu acho que isso é legal também. E na conclusão, é uma bagunça mesmo, tá? Porque a ideia dessa conclusão, ela vem no seguinte sentido, eu preciso indicar ações. Então, aqui, depois, lógico, a gente abriu, né, no segundo momento aí com eles, o que poderia ser feito em mais detalhes em cada uma dessas ações, tá? Então, uma primeira ação é essa questão dos indicadores, então, como deixar esses indicadores mais precisos.
A segunda ação seria os depoimentos, tá? E a terceira ação, criar um estudo preditivo com as informações e ver se essa análise preditiva pode fazer sentido ou não. Boa. Feito isso, o Mizuzi, ele perguntou aqui, ó, faço dashboard de controle e gostaria que desse uma dica. Controle de? Eu estou imaginando que é algum controle de, ou de produção, de estatísticas, de finanças. Imagino também. Né? Eu já te passo isso. Confirma aí para a gente que é controle de quê? Não? Vou aguardando aí, Thiago. Vou continuando aqui. Aí eu volto na... Tranquilo. Para entender melhor o controle. Pessoal, no Power BI, a gente tem uma função que são os indicadores, tá? Esses indicadores, eles permitem a gente criar uma sequência. Então, eu posso pegar a minha jornada do herói ali, tá? Eu pego a jornada do herói, lembra da jornada do herói, que é a minha sequência de apresentação, e aí eu vou pontuando os indicadores dentro do Power BI conforme as telas de apresentação. E aí eu vou fazendo, inclusive, os destaques nele e vou gravando. Eu gravo realmente uma sequência, tá? E aí, cada sequência, eu posso ter destaque, né? Então, ó, a minha sequência lá de dados que nem eu fui apresentando, vocês viram que eu não cliquei muito, né? Eu fui só num tipo PowerPoint mesmo, para frente e para trás, que é essa sequência dos indicadores, tá? Feita essa sequência dos indicadores, publico lá na minha conta em nuvem, né? Lembra que aí você precisa estar logado na sua conta em nuvem. Publicou, abriu, e aí lá dentro do apppowerbi.com eu tenho a opção de ativar aqueles meus indicadores, posso até acrescentar novos indicadores se eu precisar fazer alguma correção, e aí eu vou para pelo meu ajuste aí da tela cheia, tá? Que aí eu posso colocar isso no ambiente web, em tela cheia, e fazer a apresentação pela sequência dos indicadores. Controle de produção que ele falou. Ah, então dentro do controle de produção... Então, assim, você tem que manter um certo contraste, né, naquilo que precisa ter mais destaque, e principalmente as cores têm que estar combinando, né? Então, por exemplo, se você tem uma visualização que o indicador PO aparece ali, e na outra visualização você também tem um indicador PO, os dois têm que estar com a mesma cor, né? Isso é importante. Deixa eu até ver se eu tenho uma tela aqui. Nós temos uma aqui, deixa eu voltar aqui, ó. Nessa tela aqui, eu mantenho indicadores iguais, tá, pessoal? Então, as cores, ó. Esse gráfico aqui de busca por pinturas e esse pizza, né, esse de rosca aqui, eles têm uma relação. Então, as cores se mantêm, ó. Então, o que é Ásia é a mesma cor. Então, isso é importante, tá? Parece uma dica boa, porque às vezes passa da gente, né? A gente esquece, né, Thiago? Às vezes a gente tá fazendo o gráfico, pô, esse aqui é o mesmo dado. Ou até o inverso, com certeza. Até o inverso, às vezes a gente põe uma cor, né, e são dados diferentes. Então, isso não pode acontecer, tá, no dashboard, tá, pessoal? Isso não pode mesmo. Boa. Então, pessoal, com os indicadores a gente consegue fazer essa sequência, tá, de apresentações. E aí eu consigo... Aí eu não me preocupo em ficar clicando, né, porque aí eu só vou para frente e para trás. Isso me poupa muito aquela coisa, ah, peraí que agora eu clico aqui, eu clico lá, não. Segue a apresentação. Planejou, pessoal, planejamento, tá? O planejamento é o resultado lá na frente que a gente quer. Depois você volta, navega, deixa o cliente navegar um pouco em cima, tá? Boa. E é isso aí, Thiago. Fiz um overview, maravilha, né, muito legal. Sensacional, combinado. Parabéns aí. Dicas muito boas, né, galera? Gostou demais. A gente teve vários comentários aqui durante. Sei que a gente está em cima legal. Do tempo, mas... Isso aqui é imprecificável, olha só. Thiago, muito bom seu canal, suas lives. Fomentar a comunidade é incrível, a sua jornada acompanha desde 2018. Quero participar da turma ainda esse ano. Olha que legal. Muito maneiro, legal, vai bacana. Ser muito bem-vindo, né? Agradeço aí. E a comunidade só é o que ela é porque vocês a fazem, né? Então, com certeza, acho isso muito legal, esse comentário, né? Já ganhei meu dia já, né? Então, sensacional. Muito obrigado. Muito bom, Thiago, parabéns. Olha aí. Se não for web, consegue exportar os indicadores direto para PDF, PPT, né? Boa dica aí. Sim. Legal. Bem lembrado mesmo. A gente consegue também fazer isso para o PowerPoint. Então, eu posso até usar uma sequência PowerPoint. Ou mesmo no PDF. Também aí a sequência de apresentação, tá, pessoal? Vocês podem montar como uma pensando aí numa sequência. Que você perde um pouco da interatividade, né? Que isso é legal no Power BI.
Boa. Então, galera, a gente vai gerar um certificado aqui dessa live maravilhosa aqui do Mestre Stefano. É só você preencher aí esse formulário, por gentileza, tá? E também, né, um último recado aí para vocês também, que a gente está com as inscrições abertas da comunidade de estatística. A gente tem vários alunos aqui assistindo com a gente. E ela fica aberta até o final da maratona, tá? Que é 31 do 3, tá? Show de bola? Então, agradeço aí mais uma vez aí o mestre Stefano. Vamos fazer um Bacana, Thiago. certificado aí, né? Vai ser sensacional, né? E muito obrigado, hein? Obrigado, Sensacional. viu, Então, Thiago? Vou se interromper aqui você o quiser, compartilhamento. mestre, fica à vontade aí também para ficar aqui com a gente, né? Eu vou chamar aqui, né, a coordenadora do MBA do Executivo da Trevisan, de Ciência de Dados, né? Legal, Então, bacana. vai ser bem legal também. Fica à Tá, vontade aí aí. eu só vou lá para o YouTube, né? É Não, melhor. fica à vontade, é aqui mesmo. Pode, Posso ah, cair um pode pouquinho? ficar. Ah, Eu pode fico. ficar se Dá quiser, para não tem ficar um pouco aí problema, para a não. gente falar uma Beleza. boa noite. Bom, então É, deixa eu vamos. compartilhar minha tela, Thiago, para você ir. Oi? Saiu o compartilhamento da tela? Como assim? Minha Já tela, saiu. descompartilhou, isso, Ah, é, então beleza, só que o meu deu um compartilhou. delay aqui, ele estava dando. Não, Ele de tava, boa, agora acabou, tranquilo. é, agora saiu. Maravilha, então. Então, Parabéns galera, aí, viu, Thiago? dessa Obrigado vez mais a uma gente vez não aí vai para o pelo. próximo link, não, hein? O link vai ser aqui mesmo. Então, Então, vamos bacana. Eu vou ficar um já. pouquinho aí, dar uma boa noite para a Boa. Adriana e a gente. Depois eu Pô, show de acompanho na bola. sequência lá pelo YouTube. Então, né, é uma grande honra para mim, né, o convite que eu recebi recentemente, né, da mestra Adriana, ela que é coordenadora do MBA, de executivo da Trevisan, de Data Science, voltado para negócios, né? Então, também aí fui muito bem recepcionado, né, pelo CEO da Trevisan, com o mestre Van Dijk, né, e também os professores e os profissionais lá da Trevisan. Então, queria agradecer mais uma vez, né? E vamos chamar aqui então a coordenadora do MBA, Data Science Executivo para Negócios, lá da Trevisan, a mestra Adriana Vieira. Vem para cá então, por gentileza. Opa, seja muito bem-vinda, hein? Olá, muito Opa. obrigada. Boa tarde aí, início de Opa. Já conhecia aí o noite mestre Stefano Canevale? para todo mundo. É um prazer em conhecer você e escutar um pouco de você também nessa maratona maravilhosa aqui. Olha, parabéns. Muito Primeiro de tudo, obrigado. eu queria te dar parabéns, viu, Thiago, por Muito que legal. Tá dando uma travadinha no. Thiago, eu vou fazer o seguinte, eu vou para o YouTube, que aí também É, te poupa um pouquinho da será? live. A quantidade de profissionais brilhantes que você conseguiu movimentar para. Beleza, então. Então vamos tentar fazer Vamos isso, fazer então, dessa forma. porque não Adriana, sei boa se palestra é a aí. Eu vou banda. acompanhar pelo YouTube lá. Um Beleza, grande então, abraço, mestre. fico Obrigado. à disposição aí. Abraço a todos Valeu. aí. Tchau, tchau. Obrigada. Opa. A sua internet tá um pouquinho, acho que lenta aí. Você A minha? tava já assim? Eu acho que sim, não sei. Você quer Deixa eu tentar ver se eu sair e consigo voltar para a melhorar gente ela ver se aqui. melhora? Deixa eu ver se Acho eu que consigo. agora. Acho que agora estabilizou. Talvez com o mestre Stefano saindo, acho que de repente Isso. tirou. Ah, beleza, show. Maravilha, então. Então, mais uma vez aí, seja muito bem-vinda, né? Você tem uma surpresa aqui para a gente, né? E também fica à vontade aí para falar também do MBA e dos cursos da Trevisan também. Sinta-se em casa aí. Opa, acho que travou, hein? Deixa eu ver aqui. Aguenta aí, galera. Eu mudei, desculpa, gente, mudei de rede agora. Vamos ver se vai, Thiago. Opa, vamos ver. Vamos Maravilha. ver se melhora. Bom, então, Ótimo. reitero o agradecimento aí, né? Seja muito bem-vindo. Sinta-se em casa. Pode ficar à vontade aí para falar do MBA da Trevisan, os cursos da Trevisan também. Fica à vontade, tá? Ah, muito Sinta-se em obrigada. casa. Oh, legal. Obrigada, obrigada por essa oportunidade. É, como eu disse, é um prazer estar vindo falar aqui com vocês. É, a gente teve a grande honra de ter agora o Thiago como nosso professor no nosso MBA de Data Science aplicada a negócios. Para quem não conhece a Trevisan ainda, nós somos uma escola de negócios que teve origem numa auditoria
Então, o nosso fundador, Antoninho Trevisan, ele era, né, de uma das Big Fours e depois construiu a sua própria auditoria, teve ela por muitos anos, e ele, nessa toada toda, ele conseguiu perceber que, olha, eu acho que cada dia, é uma frase dele, cada dia mais as empresas serão escolas e as escolas serão empresas, e eu quero fazer a minha escola. E aí foi onde nasceu a Trevisan, 36 anos atrás. Então, já faz bastante tempo que a gente tá com isso. E com a chegada do nosso novo CEO, que é o Vandico Silveira, que também já veio de outras faculdades aqui do Brasil, mas também outras faculdades fora do Brasil, ele falou, não, a gente precisa trazer para a área de negócios, para falar mais sobre essa transformação digital, a gente precisa agrupar mais essas pessoas, então agrupar mais o pessoal que fala de data science, o pessoal de TI realmente, de origem, e vamos juntar ele mais com o pessoal de negócios, e aí foi aí que a gente teve, ele, né, teve um insight, falou assim, vamos criar um MBA. Então, muito o MBA bom. Da Trevisan, a grade está espetacular, inclusive, está bem legal. É, exatamente, ele tem duração de 18 meses, e como o próprio nome diz, assim, o foco principal é justamente a gente trazer esse pensamento também de negócio, né? Então, a gente tem tanto os alunos que já são originários de negócios e que querem fazer parte, né, de conhecimento dessa revolução, né, digital, né, saber mais sobre analytics, saber mais sobre data science, como a gente tem os originários também, que são de tecnologia, né, que também querem saber mais de negócios. Então, assim, poxa, o que essa escola tem aqui, que tanto tempo que trabalha, e agora está querendo unir todo mundo, né, e fazer essa coisa que a gente entende que é uma coisa nova, eu poderia dizer, como escola, como curso, mas que a gente tem certeza absoluta que só tem a trazer muitos benefícios, né? Com certeza, muito legal. Show de bola. Você quer passar algum slide aqui para a gente? Quer ir direto para as novidades? Não, eu não trouxe nada para vocês, mas eu convido vocês, se você puder, Thiago, colocar aqui o site da faculdade. Oh, com certeza. Me passa aqui no private, por gentileza. Ou bota, você pode botar aqui no private, aqui à direita? Tá. Beleza? E aí eu passo aqui para o pessoal. E também você vai contar a novidade aí para a gente também, né? Então, e aí a novidade que eu quero trazer para vocês é que a gente conseguiu aqui para vocês, para fazer um sorteio para a comunidade toda que está assistindo, de uma bolsa de 100% para o nosso MBA. Oh, caramba, hein? Que legal. Caraca. E também 5 bolsas com desconto de 60%. Então, a gente realmente acha que o Thiago faz um diferencial com tudo isso, com essa comunidade dele. Então, a gente também quer ter vocês mais próximos da gente aqui da escola. Então, por isso que a gente está ofertando essas bolsas, para a gente fazer esse sorteio aqui. E caramba, legal demais. Ter vocês então, mais próximos. O sortudo aí vai ter aula comigo de martenagem em junho, não é isso? Isso, também com outros profissionais aí sensacionais. Professor Danilo Garbaza, né, também, trabalha na Petrobras, isso, né, cara fera demais aí também, muito legal. A gente está procurando bastante professor que tem essa pegada, esse pensamento que eu acabei de comentar com vocês, que é mais ou menos o pensamento do Thiago também, então, assim, tenho certeza que vocês vão gostar bastante do curso, a gente está muito feliz, a gente é o que a gente brinca, é a menina dos nossos olhos hoje em dia. Oh, maravilha, hein? Sensacional, hein, galera? Então, vocês estão vendo que vocês estão animados aí. Então, galera, vou dar uma última oportunidade, então, para vocês aqui, ó. Vou passar aqui o formulário para vocês, que a gente vai fazer o sorteio daqui a 5 minutinhos, né? Então, vou dar uns 5 minutinhos aqui para vocês. Se inscrevam, gente. Quem não preencheu ainda, ó, corre lá. São 18h11 agora, tá? 18, deixa eu ver aqui. Agora 12, né? Então, vou dar um... Ó, 18h17 a gente vai encerrar o formulário, então, tá? Então,
Preencho Deixa eu aí, por aproveitar então, gentileza. Thiago, enquanto o pessoal Claro. tá fazendo as inscrições, deixa eu contar um pouquinho mais para vocês também Claro, fica à vontade. de uma novidade da Trevisan que a gente teve. Boa. Com a pandemia, a gente já vinha fazendo e incluindo em todos os nossos cursos, inclusive a gente tem curso de graduação, administração e contábeis, então a gente lançou um curso, nos cursos de administração e contábeis, uma grade nova, com disciplinas de data science, com disciplinas de transformação digital. Justamente já pensando em criar esses novos profissionais já antenados nesse assunto, que eu tenho certeza que todos vocês são, porque vocês estão aqui junto com o Thiago. E o ano passado, com a pandemia, o que aconteceu? A gente tomou a decisão, né, como plano de negócios, agora realmente tomar a postura de 100% digital. Então, os alunos que são aí de outros estados, a gente aqui na Trevisan, a gente está em São Paulo, mas não fiquem preocupados, porque as aulas são todas online, ao vivo, ou seja, com os professores, numa plataforma que a gente utiliza, que ela se chama Collaborate. Então, são todas aulas online, ao vivo, e os cursos, eles não vão voltar a ser presenciais, tá? A Trevisan é a primeira escola que assumiu a postura do 100% digital. Então, todos os nossos cursos, eles são online ao vivo. Você quer isso aí? Vamos Boa. lá, gente. Vamos se inscrever. Boa, vamos ver aqui, ó. 18 e 13, hein? 18 e 17, hein, galera? Preenche aí para concorrer essa super bolsa aí no MBA em Data Science Executivo para Negócios aí da Trevisan, escola de negócios aí que já vem atuando aí muito tempo na área de negócio e agora está trazendo esse lado aí do Data Science para negócios, vai ser sensacional. Então, deixa eu ver aqui, ó, já tem 51 pessoas aqui, hein, galera. Vamos lá. Vamos ver Opa, aqui. Tem que quantas pessoas bom. assistindo aí? Deixa eu ver aqui. A gente. Cadê? Deixa eu ver aqui. Quem quiser também conhecer a Boa, tem grade, mas 45 pessoas assistindo a faz a gente. inscrição, gente, porque você vai ganhar bolsa. Tenho certeza quando vocês olharem lá a nossa grade, vocês vão curtir pra caramba. As disciplinas estão muito boas. Qual é o O link aí? Estão link, perguntando. vou mandar de novo para vocês o link. Calma aí. E tem uma outra coisa que também é só as novidades, eu só quero contar. Tem uma outra coisa que é novidade aqui na televisão também. Que a gente também está muito orgulhoso, é que a gente está utilizando uma plataforma, eu não sei se vocês já conhecem, ela se chama The Grid. E ela utiliza uma inteligência artificial, então é como se fosse. A gente pode comparar assim, como se fosse um LinkedIn, uma rede social, né? Mas o que que traz a The Grid, né? A The Grid, você consegue fazer o que a gente chama de soft skills, melhorar suas soft skills. Então, logo quando você ingressa na plataforma, você vai dizer lá quais são os assuntos que você gostaria de estudar mais. Então, vamos imaginar, eu quero saber mais sobre data science, eu acho que eu tenho ali um nível médio, não, eu tenho um nível baixo, não, eu tenho um nível maior, você consegue dizer qual o teu nível. E aí, a própria plataforma, ela faz indicação para os alunos de leituras, de textos, ele indica vídeos, ele indica podcasts, tudo que for relacionado àquele próprio inteligência artificial. Opa, deu uma travada Caiu aí. um pouquinho, né? Voltei. Caiu. A própria inteligência artificial da plataforma vai indicar isso para vocês. E a equipe da Trevisan, os professores da Trevisan, a gente também faz o que a gente chama de trilhas de conhecimento. Então, a gente também coloca dentro da The Grid cada disciplina, por exemplo, do MBA, né, de Data Science e de todos os outros cursos. Então, vocês vão ter lá uma trilha.
onde os professores também fazem uma curadoria de tudo isso que está na internet, que a gente sabe que é muita coisa, tem muita coisa boa, mas tem coisa que não é tão boa assim, né, Thiago? Então, os professores também fazem essa curadoria para que os alunos tenham acesso a isso. Então, é um local onde vocês vão poder ali concluir, fazer mais estudos, né? A gente, é como se fosse, a gente até fala assim, uma pré-aula, talvez, a gente poderia dizer, porque vocês, isso não é obrigatório, vocês não precisam cumprir isso para nota, mas a gente sabe que o aluno, quando ele tem vontade de aprender, e a gente acha que o aluno é o protagonista de tudo mesmo, então, esse aluno, a gente está dando essa ferramenta a mais. Olha, eu tenho aqui uma ferramenta que está fazendo uma curadoria de assuntos que você está dizendo que você quer aprender mais, e a gente vai indicando isso para você. Então, assim, os alunos estão gostando muito, e isso é uma novidade que a gente trouxe, a gente começou, a gente também é a primeira faculdade no mundo a utilizar a TheGrid é muito usada por várias empresas, ela é uma empresa americana, e aqui no Brasil tem várias empresas que utilizam ela, mas faculdade nós somos os primeiros, aí, os pioneiros. Boa, vou mostrar aqui para a galera também as disciplinas do MBA, deixa eu ver aqui. Obrigada, Tiago. Cadê o... deixa eu colocar aqui. Deixa eu ter que parar de compartilhar isso aqui. Share screen. Beleza. Se vocês estiverem vendo minha tela, vocês falem por gentileza. Já estou vendo. Então, ó, tem o módulo de Data Science, tem a introdução aqui, ó, introdução aos conceitos, informação digital, Data Science, Business Intelligence, Data Driven. Fundamentos matemáticos e modelos preditivos para Data Science, 24 horas aqui, tecnologias avançadas para aplicações em Data Science, Power BI, Size, R, Python, Azure, Amazon, Watson, segurança de dados e criptografia em Data Science, inteligência artificial, machine learning, deep learning, dados, projetos e equipes, arquitetura de dados para Data Science, Big Data, Data Lake, Data Warehouse, SQL, NoSQL, Hadoop, Spark, Data Mining, ETL, estrutura e gestão de equipes para Data Science e Inteligência Artificial, Blockchain, tecnologias disruptivas, metodologias para gestão e desenvolvimento de projetos em Data Science. E aí tem uma parte muito legal também, olha só. People Analytics, né, que eu acho que é um ponto alto também, que poucas MBAs hoje em dia têm sobre People Analytics, né? Análise, filtragem, visualização de dados para extração de informação. Extração de dados e informações de redes sociais, ó, textos, imagens, áudios e vídeos, importante, né, hoje em dia, né, uma grande parte das informações são textos, áudios, vídeos, né, então tem que saber processar isso. Design thinking, UX, na construção de dashboard, né, entender como é que o usuário tá enxergando os dashboards, né, importante. Business analytics e roadmaps para data-driven, e também, ó, marketing analytics, Financial Analytics, professor Thiago. Olha aí, tamo junto. Lá em junho. Boa. E Financial Analytics, né, também acho um ponto forte que não tem em muitas MBAs. Governança de dados, liderança e inovação na economia digital. Lautec, Data Science, abordagem na prática. Aonde que tá? Eu não tinha visto aqui pesquisa operacional, ou tô ficando doido? Não, acho que não, você não... Não? Não tinha pesquisa operacional não. Aqui, não? Não. Eu jurava que eu tinha visto. Deixa eu ver aqui de novo. Ué. Eu tô ficando doido, então. Será que você não viu na tua ementa? Oi? Em quê? Será que você não viu no plano de ensino da tua disciplina? Não foi. Engraçado. Não, eu fiquei com isso na cabeça, não sei por quê. Mas beleza, acho interessante, né? Seria uma possível... Ah, não, eu dei uma sugestão para você, na verdade. Lembrei. Foi a sugestão que eu dei, até indiquei também o professor Marcos Santos, né, professor do Instituto Militar de Engenharia, caso vocês quisessem colocar também, ia ser bem legal. Mas, beleza. Então, mas tá um MBA bastante legal, né? Diferenciado aí com matérias em que
você não vê nos outros MBAs, né? Então, acho que vale muito a pena. Então, bora lá para o nosso sorteio, então, né? Então, não tem choro nem vela, hein, galera? Quem colocou lá, colocou. Quem não colocou, não coloca mais. Deixa eu ver aqui. Opa. Então, a gente está aqui, deixa eu ver aqui. A gente está com 65 respostas, tá? Vou fechar agora, tá? Nesse momento. Então, fechei, tá? Então, só esses 65 aqui. Se tiver duplicado, não adianta não, tá? Que eu vou tirar as duplicadas. Então, bora lá. Vamos lá. Vamos ver aqui. Vou abrir aqui o sorteador para a gente fazer o sorteio aqui. Vamos começar com qual bolsa? Vamos deixar o 100%, né? Por último? 100%. O primeiro? Né? Boa. Já deixa a pessoa feliz. Boa. E vamos... Eu acabei esquecendo de falar com o mestre Stefano também, que ele ia sortear também duas bolsas para o curso dele de Data Storytelling, né? Então... a gente bota junto no prêmio. Então, deixa eu ver aqui, serão 9 premiações, não é isso? 6 bolsas 60%, uma 100%. 5 de 60%. 5 de 60%, uma de 100%, então 2 do mestre Stefano, então, beleza. Então, são 8 premiações, tranquilo. Olha o Eric já bora pedindo para filtrar e deixar ele, Eric. Então, calma aí. Vamos ver aqui. Deixa eu fechar aqui. Cadê o nosso Excel aqui que abriu aqui? Não abriu, não? Fechar aqui que tem 300 milhões. Ah, ele tá abrindo ainda. Calma aí, pessoal, que o negócio aqui tá manivela. Ele tá abrindo ainda. Se fosse R, né, abria rápido, mas não tô brincando. Então, vamos aqui, ó. Habilitar a edição aqui, vamos, já ocultei aqui tudo que eu tinha que ocultar, vamos, computador, vou tirar primeiro as duplicatas antes de botar o computador, então, vamos eliminar aqui as duplicatas, vamos ver aqui se ainda sem mexer no Excel. Ao vivo, hein? Andi seleção, remover duplicatas. Vamos ver. Calma aí. Deixa eu ver aqui. Tem 65. Beleza. Então, sobraram 56, tá? Deixa eu ver aqui. 56, esse aqui é o cabeçalho, né? Então, beleza. Vamos embora aqui. Então, ó, a gente vai sortear um número de 1 a 56, então, beleza? Então, só que aí a gente vai botar já para ser mais rápido, como são muitos, né? Vamos botar aqui, são 8 premiações, né? Então, já vou botar as 8 de uma vez e vamos ver aqui se vai repetir ou não. Cadê? Estamos... Ó, vamos sortear 8 números de 1. Opa, 56. Opa, não teve nenhum repetido, né? Beleza. Não. Vamos embora lá. 29, então, vai ganhar a bolsa de 100%, né? Esses 5 aqui vão ganhar
a bolsa de 60%, não é isso? No MBA isso. Data Science Executivo Aplicado a Negócios da Trevisan. E esses dois aqui, o 13 e 37, vão ganhar o curso de Data Storytelling do professor Stefano Canevale, tá? Então, bora lá, então. Vamos ver aqui, ó. 29 primeiro. Opa! 29. Opa, bora lá. 2, 3, 4, 5. Opa, reto. Olha aí, o pessoal ficando tenso já. Você tá fazendo suspense. Opa! Foi quase, hein, Eric? Pô, aí. Cadê? Quase, 29. Hein, Eric? Foi Aparecida, Oliveira. Olha que legal, show de bola. Parabéns, Aparecida. Aí, maravilha. Vai estudar com a gente lá no MBA Data Science para Negócios, lá da Trevisan. Sensacional. Ai, seja negócios. Muito bem-vinda. Maravilha. Vamos ter a Marketing Analytics juntos, hein? Pô, show de bola. Bora lá, então. Então, aqui, ó, 100%. Show. É, vamos lá, então, agora para o próximo número, que é... Opa. 32. Vamos lá. Opa, já está juntinho aqui. Certinho. Olha aí, o Nizuzi Mola fez várias perguntas aí. Legal demais, na live anterior. Ótimo. Bom, sensacional. Parabéns. Bom, aí ele é 60 aqui. Calma aí. Beleza. Bora lá para o próximo. Número 2, já até viu, né? Quem olhou o 2 já estava esperto já. É. Olha lá. Marcelo Fraga. Show de bola. Parabéns, Marcelo. Eu não sei se não, eu acho que o meu aluno é Marcelo Vieira, não sei se esse é meu aluno, vamos ver. Ai, calma aí. Beleza, vamos lá. Cinquenta e três. Opa. Jefferson Nery de Kozak também fez pergunta legal aqui. Show de bola. Também interagiu aqui com a gente. Parabéns, Jefferson. Boa. Cadê? Mais quente, deixa eu ver. Número 16. Opa! Foi quase, hein, Carlos? Aline de Paula, entrou agora na turma 13 da comunidade estatística. Seja muito bem-vindo aí. Show de bola. Maravilha. Parabéns. Parabéns, Aline. Você é bom de guardanova, hein, Tiago? Professor tem jeito, né? Ah, mas eu tenho que gravar porque eu perturbo eles, pô. Pergunta pro pessoal se eu não perturbo eles. Deixa só de parar de entrar na plataforma. Chega o e-mail para eles lá. já dá bronca pelo nome. Olha já. Aí. 8. E o último sortudo, vamos ver. Opa. Ou sortuda. Cláudio Santos. Cláudio. Parabéns, Cláudio. Show. Maravilha. Então, fechamos aqui o MBA da Trevisan, então, né? Parabéns aí aos que ganharam, né? Sensacional aí. Vai ser bem, bem legal. E 60% é um valor bastante razoável, né? Para de bolsa de desconto, tá? Então, só aqui que vocês têm isso aí, rapaz. O negócio aqui só que parceria aqui, show de bola. Então, bora lá. 13h37, vamos lá então para o 13. Então, vai ganhar o curso de Data Storytelling do mestre Stefano Canevale, o 13, que é Maria Helenice Silva Alves. Show de bola, hein? Maravilha. Parabéns, então, Maria. Eu não lembro se
se é com, acho que é com dois L's. Beleza. Então, 100%, né? Beleza. Aí, por fim, 37, vamos lá. 37. Luana Brenda Pontes Ferreira. Opa, mais uma mulher aqui. Parabéns, Luana. Show. Ela vai poder estudar aí storytelling aí para fazer, né, para aplicar aí nas suas análises da sua empresa, né? Então, vou salvar aqui antes que perdamos a planilha. Planilha é meio traiçoeira, tem que salvar, senão já viu, né? É. Thiago, acabei de colocar aqui para você o meu e-mail. Então, quem foi sorteado, por favor, podem entrar em contato comigo através do meu e-mail da Trevisan. Boa. É, a gente marca uma conversa também, aí eu mostro para vocês as ementas do curso, das disciplinas, para vocês conhecerem bem. Digo para vocês também, se vocês quiserem conhecer também os professores, né? Top. E parabéns, obrigado a todos que se inscreveram aí para poder concorrer. E quem não ganhou também dá uma olhadinha, né, para ver. Pois é, quem não ganhou também, é, exatamente, quem não ganhou e também quiser conversar comigo, pode me mandar um e-mail, a gente tenta aqui também fazer alguma coisa para vocês, vocês me falam que são aqui da comunidade, que veio através do Thiago, eu tento Boa. Conversar aqui com o meu comercial também, serão todos muito, muito bem-vindos. Boa. Deixa eu salvar aqui. Então, tá certinho, né? Beleza. Show de bola. Então, vou fechar aqui. Maravilha, então, pessoal. Obrigado aí pela participação de todos, né? E também dessa super sorteio, né? A gente nunca fez sorteio aqui tão... cheio de brindes, né? E brindes incríveis, né? Pô, sortear uma bolsa de 100% do MBA, cara. Pô. Isso aqui é tenso, rapaz. Essa maratona aqui eu nunca vi em nenhum lugar, não. Essa super parceria. Pô, muito bom. Sensacional. Vida longa, parceria aí, com certeza. Muito legal. Com certeza. A gente também fica muito feliz. Obrigado aí. Fico super lisonjeado e feliz, né? Espero que a gente consiga aí cada vez mais que o Brasil, né, evolua na ciência de dados e tudo mais. A gente é muito bom, né? Eu acho que o StatDados é uma amostra bastante significativa de que nós somos muito bons em tecnologia, né? Só precisamos saber mostrar mais, né, que a gente é bom. Então, sensacional. E deixa eu ver aqui. Ah, vou mandar o contato aqui. Calma aí que eu não mandei. Manda o meu contato. O e-mail aqui. Só um minutinho, pessoal. E o do mestre Stefano, a gente vai, no final da maratona, a gente vai fazer um compilado de todos os prêmios e tudo mais e vai mandar um e-mail para todo mundo, tá? Beleza? Ótimo. Show de bola. Então, botei aí o e-mail da coordenadora Adriana. É só vocês entrarem em contato com ela, por favor, e conversarem, né, para entender um pouco mais como é que funciona a dinâmica e tudo mais das aulas. Então, cadê? Thiago, gostaria de falar contigo. Tem algum contato? Pode chamar no zap mesmo, cara. Fica à vontade. Fica à vontade aí para chamar no zap. Eu mandei aí. Então, galera, queria agradecer mais uma vez, né? A gente vai gerar a próxima live vai ser um certificado da White Belt, né? Então vai ter sorteio também na próxima live, é só. Hoje é o dia do sorteio. Oh, que maravilha, hein? Quinta-feira muito feliz. Não vai feliz. Ser sorteio, não. Não vai ser, perdão. Errei. Não vai ser sorteio. Na verdade, vocês vão ganhar o certificado, né? Então, quem vai assistir ganhar. A próxima live, né, do professor Éder Cassetari, vocês vão ganhar um certificado White Belt, né? Que ele pode gerar, porque ele é Master Black Belt Sensei, né? Então, ele pode gerar para vocês esse certificado. Então, vocês vão ganhar esse certificado de White Belt, tá? Para botar não no currículo de ganhar, vocês. Não deixa de ganhar, né, Thiago? Eles não deixaram de ganhar. Estão ganhando Boa. Muito.
E vai ser às 19 horas. Ah, aliás, é, lembrei agora, vai ter mais um sorteio sim, tá? Vai ser da ITI. É tanta, né, coisa para ele sortear, é, que ele até se confundiu, curso, é tanta, é, coisa. Vai ter curso de Machine Learning e LGPD também, tá, salvo engano. Eu vou só confirmar aqui, o de Machine Learning eu tenho certeza, do mestre Diogo Nogari, né, galera, é o cara fera, já foi CEO da Lambda 3, né, é um notável lá da ITI, né, vai ser bem legal também o sorteio para a gente fazer aqui, então... Tô treinando aqui, tô aprendendo lá com o tio Silvio, tô vendo os vídeos lá para ver se aprendo para fazer sorteio aqui. Então, valeu, galera. Vai ser 19 horas a próxima live, né? E deixa eu mandar o link aqui para vocês. Na próxima live, vocês... É só vocês clicarem aí. Vou deixar aqui na descrição também. Só um minutinho aqui. E aí, ainda são 18h40 aqui, né? Aí eu vou beber uma água e a gente volta aqui. Maratona de sauna. Que bacana. Mais uma vez, parabéns. Parabéns a todos que estão participando dessa maratona. Obrigado por esse espaço, Thiago, por essa parceria. A Trevisa tem muito orgulho dela. A gente está muito feliz. Obrigada a todos. Gente, estou à disposição. Quem quiser conhecer mais da Trevisa, entra lá no nosso site. Tem aí o meu e-mail. Uma boa live para vocês. Eu também vou assistir a próxima live. E boa. Até mais. Vou botar o link aqui da MBA também aqui na descrição, né? Do e quem ganhou, me procurem, hein? Beleza. Não vamos deixar passar essa oportunidade. Boa. Bom, show de bola, então. Então, agradeço. Muito obrigado, foi sensacional aqui. Obrigado, professora Adriana. Volto sempre aí. Maravilha. Muito obrigada. Tudo de bom. Valeu, tchau, tchau. Valeu, pessoal. Tchau. Obrigado aí. Até a próxima live.